E olha só, a Polícia Civil continua investigando o assassinato do jovem Max Rai de Andrade, de 22 anos, durante a parada GLBT na Orla da Atalaia, neste último fim de semana. Segundo amigos da vítima, não havia policiamento na festa. Eu quero convidar mais uma vez aqui o Coronel Maurício Yunes, nosso consultor de segurança pública. E aqui no meu lado direito está exatamente a presidente da Astra, a Tatiana Araújo, ela que organizou mais uma vez, mais um ano, né, Tatiane, a parada GLBT. Afinal de contas, nós tivemos aqui segunda-feira o tenente-coronel Vivaldi informando que por parte da Polícia Militar, a Astra não tinha autorização para realizar a festa. Está havendo aí, então, um desencontro de informações. Tinha ou não tinha autorização? Boa tarde. Boa tarde, Thiago. Boa tarde a todos. Quero pedir desculpa que segunda-feira, mediante a todos esses problemas, a gente resolve coisa da parada até 3 da tarde. Eu não consegui falar com você. Acredito. Mas eu fiquei, assim, muito triste com o acontecido e, ao mesmo tempo que a gente, com a parada ocorrendo, tentou procurar até um veículo de imprensa no momento para se dirigir ao local, como fez ano passado com a morte do dançarino, que era até sensível à nossa causa, se apresentava às vezes em, sim, eventos. Sim. O que é que eu quero dizer? Se eu não me engano, e né? Tairon. É, a gente tem, como todos os 13 anos que não morreram ninguém na parada, e o ano anterior, todas as autorizações aqui, Thiago. Eu não vou mostrar todas. Isso aqui do ano vocês. Anterior, né? Não, desse ano. Desse ano? Desse ano. Aqui é uma autorização ambiental por parte da Prefeitura Municipal de Aracaju, não é isso? Da Diretoria de Espaço Público para utilizar o espaço público pela Ensurb. Da CMTT com a viabilidade do evento em via pública, autorizando, dizendo que o evento tem viabilidade para ser executado em via pública. Certo. E aí, a polícia mandou 2 documentos. Primeiro, um indeferindo o evento. Deixa eu ajudar você aqui. O segundo, que o nosso amigo mostrou aqui na segunda-feira, que fala do indeferimento, mas abaixo já fala que vai ter policiamento ordinário, que abaixo me recomenda que continue a fechar as vias e pegar as ordens como é feito de praxe todos os anos. Para resumir, que eu sei que seu programa precisa de tempo, eu quero chegar onde, me ater onde a gente esclarece a população e as pessoas de fato. E o trabalho de 15 anos da Astra, que não é um trabalho de brincadeira, Thiago, que a gente faz 30 dias de atividades educativas antes da parada, de conscientização, com pastas de todos os órgãos do governo municipal e estadual, independente da gestão, que seja direita, esquerda, partido A ou partido B. Certo. A parada nunca foi correlacionada a isso. Então, está aqui, de dentro da Secretaria de Segurança Pública, 2 documentos. Primeiro, uma análise do dia 2 de agosto, que a única coisa, tudo que os policiais falaram aqui no seu programa Segundo é verdade. Só não é verdade dizer que a Astra não estava com as documentações. E ficar colocando que a entidade não reunia documentações. A verdade, seja dita, o problema é que o governo fica até a sexta-feira para garantir o pagamento da gratificação dos policiais. Saco vazio, como o Douglas Magalhães disse aqui no programa, não trabalha sem em pé. Trocando em miúdos, você tinha autorização por parte do governo do Estado, por parte da Secretaria desculpa, agora me fugiu a memória. SMTT. A SMTT, da Prefeitura Municipal de Aracaju. Ambiental. Ambiental. E tinha, se não me engano, uma autorização por parte da Secretaria que fica lotado o vice-governador Belivaldo, é isso? Isso. O documento aqui da Secretaria de Segurança Pública e do senhor José Pereira de Andrade Filho, superintendente executivo da SSP Sergipe. Certo. Ele recomenda que, em resumo, aqui embaixo, a palavra é clara. Em resumo, para atender o pleito emanado, a Secretaria precisa garantir o pagamento da GAI para a tropa envolvida. Fala isso. E no dia 22, o secretário João Batista encaminha o pedido a Belivaldo Chagas para pagamento da GAI. Na sexta-feira, no final da tarde, a gente não descansou todos os dias da semana, se humilhando, indo à Casa Civil. E no último dia, chegou as informações via WhatsApp de assessores que o secretário da Casa Civil tinha, mesmo no segundo tempo da prorrogação, autorizado o pagamento da GAI. Que o secretário tinha falado com o deputado João Daniel e tinha autorizado o pagamento da gratificação. Então, o que não é justo pegar uma organização não governamental que tira leite de pedra para Sergipe não ser o único estado do Brasil que faz uma parada gay em local fechado ou então não faz uma parada gay. Porque parece, eu quero pedir aqui, por favor, governo do estado, não acabe com nossa parada gay. Não acabe com nossa parada LGBT. É uma festa que não gasta nem metade de uma banda que é paga no Forró Caju e traz tanta alegria, traz dignidade, traz respeito, traz cidadania para uma população que é visível de fato.
o governador Marcelo Deda recebia, garantia o pagamento da GAI, dava subsídio para a gente organizar a festa. Eu quero lembrar o seguinte, desde o início que antecedia a realização da festa, já se comentava, já se tinha arrastões na orla de Atalaia, já se tinha um clima, era tenso porque não tinha um policiamento extraordinário. Meu querido amigo Coronel Maurício Yunis, quer dizer então que a informação que nós temos agora ficou claro e transparente para todo mundo. O que faltou, na verdade, foi o dinheiro por parte do governo do estado, é isso? É, eu acho que não resta dúvida, né, nas colocações que foram feitas. O pagamento da GRAE é essencial, né? Conforme dito no nosso último programa, fizemos esse comentário, falamos que a GRAE é como se fosse a hora extra. Se não pagar o policial a GRAE, ele não vai para a atividade, ele não tem como ir para a atividade, ele não tem como ser escalado. Então, o que faltou talvez seja a liberação para que efetivamente pudesse pagar a GRAE e esse efetivo policial extraordinário estivesse no local. No ofício que ela passou, é bem claro, fala que só terá o policiamento ordinário, que evidentemente não é capaz de suportar uma monta de uma festa na orla de Atalaia. O que será que aconteceu então? Se você tinha um autorizo por parte da Casa Civil, né, os ofícios encaminhados para a SSP, a Prefeitura autorizando e simplesmente não houve o policiamento extraordinário como deveria acontecer, né, para evitar o que aconteceu, exatamente a morte desse cidadão, né, um tumulto generalizado na orla de Atalaia. Isso é a pergunta que se faz. O que dizer agora para a família desse rapaz do Santa Maria que morreu? Hein? De quem é a responsabilidade, né, pela morte desse rapaz? É da Astra? É da Polícia Militar que não atendeu exatamente ao que foi determinado dos seus superiores? É do próprio governo do estado? Alguém tem que falar alguma coisa. Alguém tem que esclarecer isso aí. Porque o que nós tivemos aqui na segunda-feira com o tenente-coronel Vivaldi é que a Astra não tinha atendido às exigências por parte do regulamento da Polícia Militar. E ficou comprovado aqui nesse momento, através desses documentos, que o que faltou mesmo, faltou mesmo isso aqui, ó. Pagamento aos policiais militares. E agora, José, com a palavra o governo do estado. Com a palavra o governo do estado. Tatiane, quero lhe agradecer imensamente a sua participação aqui. Eu quero lamentar agradecer profundamente esse ocorrido e dizer que as coisas fiquem esclarecidas. Isso, é visível o governo do estado, através da Secretaria de Inclusão Social, através da Secretaria de Cultura, através da Secretaria de Saúde, apoiou na estrutura do evento, mas toda semana eu reclamava. Não tem como a gente ter qualidade naquele evento e pensar nos detalhes se a gente fica até a sexta-feira, 4 horas, 5 horas da tarde, pedindo uma confirmação, se humilhando para ter o quê? Segurança, o mínimo que a população pode ter numa festa tão bonita, que não tinha índice de violência. Vocês cumpriram todo o trâmite legal. Todo, até a 13ª edição, nunca houve uma morte. Ano passado, o governo diminuiu o quantitativo de policiais, já deu no que deu, uma morte. Esse ano não liberar um policial no pagamento da GAI e a gente não ter o policiamento ordinário com duas... Okay. Ok. Não é possível. Tatiana, muito obrigado pelas informações. Estamos à sua disposição. Sempre, ok? Para esclarecer sobre o nosso trabalho sério de 15 anos. Obrigado, Tatiana.